A paróquia São Paulo Apóstolo apresenta Caminhando com Maria ao Encontro de Jesus, com o Padre Aguinaldo. Apoio Ótica SOS, Serviço de Ótica Social, a fábrica de óculos da família. Armações modernas, qualidade e preços imbatíveis. Avenida Alonso Quisidodson, 520, no Planalto do Sol 2, ao lado da Casa de Maria. Telefone 3457-5030. Precisou de óculos? Ótica SOS. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Quem tem Jesus e Maria tem alegria. Amém. Amados, hoje, quinta-feira, não é? Dia de São José, vamos estar unidos em oração logo mais às 15h e também às 19h. Nós vamos ter a novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós com os três arcanjos e hoje, de um modo especial, pedindo a intercessão de São José por tudo isso que nós estamos vivendo, a humanidade está vivendo, tá bom? Então hoje é a última quinta-feira que nós vamos celebrar a novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós, né, até segunda ordem da Diocese de Piracicaba. A partir de quinta-feira que vem, a novena vai ser transmitida às 19h30. Não é? Nós vamos rezar com os portões fechados, mas nós vamos estar transmitindo ao vivo com uma grande corrente de oração pelas redes sociais, então fique atento. Então hoje ainda tem, mas se você se encontra no grupo de risco, fique em casa e participe pelas redes sociais, tá bom? Vai estar sendo transmitido ao vivo hoje às 15h e também às 19h. Repito, se você se encontra no grupo de risco, fique em casa, participe pelas redes sociais, tá bom? Então hoje às 15h, às 19h, né, nós rezamos a novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós com a oração dos três arcanjos, com os portões abertos. A partir da quinta-feira que vem, dia 26, vai ser celebrada às 19h, mas com os portões fechados e vocês vão poder acompanhar pelas redes sociais. Nesse final de semana, as missas ainda vão acontecer normalmente, tanto no sábado quanto no domingo. E a partir de segunda-feira, aí sim, todas as missas no território da Diocese de Piracicaba estão suspensas. Vamos orar a Deus para que isso passe o mais rápido possível e volte logo à normalidade, para a gente poder se encontrar, para a gente poder orar, para a gente poder estar na presença de Deus como comunidade, como povo de Deus unidos, né? Então, força e coragem. O Senhor Jesus que é o caminho, o Senhor Jesus que é a verdade, o Senhor Jesus que é a vida, nos ajuda, Senhor, a superar este momento, Senhor, de pandemia, meu Deus, nos dando força, nos dando coragem, Senhor, nos dando serenidade, Jesus, para passar por isso, não desesperados, mas com a certeza de que quem tem Deus tem tudo e que vai passar e que a glória de Deus vai brilhar novamente na nossa vida, na nossa história. Ajuda, Senhor, o povo brasileiro, aliás, ajuda o povo, Senhor, do mundo inteiro a passar, Senhor Jesus, com dignidade, a passar de cabeça erguida, tendo a certeza no nosso coração de que nós não estamos sozinhos. Passa na frente, Mãe, vai abrindo portas e portões, vai abrindo caminhos e estradas, vai abrindo casas e corações. A Mãe vai na frente, os filhos protegidos vão atrás. Desatam esse nó que faz a humanidade chorar, que faz a humanidade sangrar. Desata, Mãe, para a honra e para a glória do Teu Filho, Jesus Cristo. É o que nós Te pedimos, Senhor, na Tua bênção, na Tua força, na Tua graça. E abençoa, Senhor, esta água, para quem dela beber receba a cura e a libertação. Aonde quer que essa água for aspergida, que bata em retirada todo o mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados, força e coragem, até daqui a pouquinho, às 15h, e depois às 19h. Repito mais uma vez, se você se encontra no grupo de risco,
participe em casa pelas redes sociais, tá bom? Participe em casa pelas redes sociais. Então hoje a novena vai estar com os portões abertos e a partir de quinta-feira que vem com os portões fechados, mas vocês vão poder acompanhar de casa e assim nós vamos fazer uma grande corrente de oração. Que Deus abençoe, que Deus nos dê força e que isso passe logo, o mais rápido possível, na graça de Deus. Se você não se encontra no grupo de risco, venha hoje participar conosco às 3 horas da tarde e às 7h30 da noite. Se você se encontra no grupo de risco, repito, fique em casa. Você vai acompanhar pelas redes sociais. Deus abençoe.